Oi, meu nome é Isabelle, sou estudante de medicina do 5º ano da Universidade Federal de Mato Grosso. Sou presidente da LAI e hoje eu vim apresentar para vocês o minicurso Micoses Sistêmicas Endêmicas no Brasil. Essa aula vai ser ministrada pela doutora Andréia Neri, formada em medicina pela Faculdade Federal de Mato Grosso, residência médica em infectologia pela Universidade Federal de Rio Grande do Norte, mestre em doenças infecciosas e tropicais pela UFMT, e preceptora dos programas de residência médica de infectologia, medicina da família e comunidade e clínica médica da UFMT. Professora, obrigada por aceitar o nosso convite e sejam bem-vindos novamente ao Congresso Online de Infectologia. Podemos começar? Obrigada, então, pelo convite, agradeço bastante. É um tema que me anima muito de falar, é um tema com o qual eu trabalho já há alguns anos, no Ambulatório de Doenças Infecciosas do Hospital Universitário Júlio Miller, da Universidade Federal. Então, vamos dar início à abordagem do minicurso, né? Então, me pediram para falar sobre micoses sistêmicas endêmicas no Brasil, e a gente vai retomar um pouquinho sobre quais são esses grupos etiológicos principais, que são os causadores das principais doenças fúngicas sistêmicas no Brasil, né? Então, as micoses sistêmicas, elas podem ser divididas em três grupos etiológicos principais. As micoses sistêmicas causadas por fungos dimórficos, que são, o principal foco de abordagem da aula de hoje, paracoccidioides, que são causados, né, pelo paracoccidioides brasiliensis e paracoccidioides lutzi, pelo histoplasma, capsulatum, e coccidioides, posadaceae e mites, né, que a gente se refere a ele como coccidioides SP. Alguns outros que a gente não vai entrar no mérito hoje. Micoses sistêmicas causadas por leveduras clássicas, a gente vai abordar principalmente o Cryptococcus neoformans e GAT. Existem também as cândidas e as micoses sistêmicas causadas por bolores presentes no ambiente, que a gente não vai falar muito hoje, mas principalmente o aspergilos, que tem muita relevância no nosso país. Então, como a ideia de trabalhar esse tema veio a partir da possibilidade de discussão clínica baseada, se estivéssemos em conjunto, né, a ideia seria trabalhar a respeito, a partir de um caso clínico, como disparador da discussão. Então, eu elaborei um caso clínico para que a gente conseguisse se nortear na discussão e para que a gente conseguisse compreender a relevância desse tema no nosso país e o quanto esse tema das micoses endêmicas, né, sistêmicas, no Brasil, ainda é um tema muito negligenciado. Então, todas essas doenças que a gente vai falar são doenças ainda negligenciadas, são doenças que a gente tem pouquíssimos dados que são bastante fidedignos em relação à realidade. Então, vamos ao caso clínico. É Valdeir, 62 anos, tabagista pesado, alcoólatra, lavrador por toda a vida, procedente de Juruena, Mato Grosso, sem outras comorbidades conhecidas. Procedente, residente, nascido nessa localidade. Há dois anos começou a apresentar tosse com secreção amarelada associada à dispneia progressiva, principalmente aos moderados esforços no momento da consulta. É importante lembrar que ele tem uma síndrome consumptiva muito importante, com emagrecimento, astenia. Esse emagrecimento é emagrecimento acima de 10% de perda ponderal, diminuição de suas atividades laborativas há cerca de 2 meses, em ocasião da queda do estado geral. Então, percebam como é importante essa história natural da doença, né? Então, essa doença é uma doença que fez com que um paciente de 62 anos, que ainda trabalhava na lavoura, parasse de trabalhar em ocasião da doença. Geralmente, pacientes trabalhadores rurais são muito resistentes, geralmente são pessoas que são responsáveis pelo sustento de toda uma família, então eles suportam situações, inclusive ambientais, muito difíceis, né? E isso, quando eles adoecem, eles têm muita dificuldade de procurar ajuda. É tanto que, nesse caso, o que é muito comum, inclusive no nosso dia a dia, é que esse paciente demorou 2 anos para procurar atendimento. Então, isso é muito importante para a história, né? Percebam que, quando a gente fala de doença fúngica, a maioria das doenças fúngicas, elas demoram algumas semanas para começar a dar sintomas. É diferente de uma infecção bacteriana,
né, que o agente etiológico é diferente, e uma infecção viral, por exemplo, que logo depois da fase de transmissão e período de incubação, o paciente começa a ter sintomas. Na doença fúngica, isso demora um pouco mais de tempo, e a gente vai falar um pouquinho sobre isso. Então, essa diminuição das suas atividades laborativas, há cerca de 2 meses, isso chama muita atenção, porque isso demonstra a fase de intenso acometimento físico desse indivíduo. Resumidamente, a frequência respiratória estava elevada, 26 incursões respiratórias por minuto, frequência cardíaca de 107, palidez cutânea mucosa, né, 2 cruzes em 4, paciente muito emagrecido, o tórax também, um tórax demonstrando já a intensa carga tabágica desse indivíduo, né, um tórax já com acometimento e características de insuficiência respiratória crônica, com murmúrio vesicular difusamente diminuído, roncos presentes bilateralmente. Então, aqui, percebam que é interessante, porque esses pacientes na consulta, eles só referem o que chama a atenção deles. Então, eles só referem o que os impede de trabalhar. Eles geralmente falam um pouco, né? Então, ele vai ao hospital, não porque apareceram esses gânglios que vocês estão vendo, essas tumorações ou pseudotumorações na região cervical, e algumas aqui, que a gente percebe que apareceram anteriormente, mas que fistulizaram com saída de secreção purulenta, fecharam, e logo dali a 2 ou 3 dias elas voltam a ficar tumefeitas e voltam a sair secreção, e essa é a história do que vai acontecer com essas aqui que a gente está vendo. Então, não por isso, não também pelas lesões moriformes que aparecem com bastante gengivite, né, e periodontite, não por isso, eles vão ao serviço de referência pela questão respiratória. Também eles não, geralmente não tendem a ir por aparecimento de lesões ulceradas, que podem eventualmente cicatrizar e abrir em outros lugares, geralmente lesões que fazem diagnósticos diferenciais com outras doenças, como, por exemplo, leishmaniose tegumentar, né, que também estão presentes nessa área epidemiológica de onde o paciente vem. Então, eles não vão por essas outras características cutâneas, com acometimento do sistema retículo endotelial, ou pelas lesões mucosas. Eles vão por isso aqui. Eles vão porque, por algum momento, a doença evoluiu, já que não existiu, até aquele momento, tratamento, diagnóstico. Muitas vezes ele foi à unidade básica de saúde, mas não demonstrou a relevância clínica que aquilo precisaria. Muitas vezes até começou um tratamento, mas abandonou o tratamento, considerando que ficou melhor, e essa falta de entendimento do paciente com doença fúngica, no sentido de que o tratamento é demorado, isso dificulta muito a adesão ao tratamento e um tratamento adequado, né? Então, ele vai por conta disso, ele vai porque houve progressão da doença, né? E quando há progressão da doença, existe uma síndrome de consumpção cada vez mais característica, mais progressiva, com intenso caquexia e interferência na qualidade de vida, e aí, consequentemente, esse paciente procura atendimento, e quando procura, a tosse já é muito importante, né, a gente verifica sinais de insuficiência respiratória, com dispneia progressiva, com outras características, né, possíveis, como sinais mais crônicos de hipoxemia. Então, e aí uma radiografia de tórax pode mostrar esse intenso acometimento pulmonar bilateral, com áreas principalmente que vão do hilo para a periferia, né, abordando toda a árvore traqueobrônquica pulmonar e alveolar, né, esse infiltrado intersticial e alveolar difuso, bilateral, dando essa impressão de opacidades bastante bastante difusas bilateralmente. E aí a gente fala da principal micose sistêmica do Brasil, que é a paracoccidioidomicose, né? Então, a paracoccidioidomicose é uma doença muito importante,
É uma micose muito comum, especialmente em lugares mais distantes dos grandes centros, né? Que justificaria nós pensarmos em todo esse quadro clínico que o seu Valdeir está apresentando. A micose paracoccidioidomicose, ela foi descrita primeiramente por Adolfo Lutz, em 1908, e o fungo Paracoccidioides brasiliensis foi descrito em 1930, com mais detalhamento. Posteriormente, em 2014, foi descrito um outro fungo causador da doença, que é o Paracoccidioides Lutzi, em homenagem a Adolfo Lutz. Então, a paracoccidioidomicose, ou PCM, é uma micose sistêmica negligenciada, endêmica no Brasil, lembrando que todas as micoses sistêmicas no Brasil são negligenciadas, né? E não apenas no Brasil, como vocês estão vendo, mas na Colômbia, Venezuela e Argentina. Percebam que a nossa região aqui é uma região denominada como região de alta incidência, né? Em alguns outros lugares do norte, moderada e alta incidência, mas a nossa região, Mato Grosso, é uma região de alta incidência, como grande parte aqui do Sudeste e Norte e Sul, né? Norte, Centro-Oeste, desculpa, e Sul. É uma doença que afeta principalmente os pacientes que tem algum manejo da terra, né? Então, não é apenas o paciente lavrador, não é apenas o paciente que planta e que colhe, mas é o paciente também que trabalha com máquinas pesadas, é o paciente da construção civil. Então, percebam que qualquer manejo do solo pode estar relacionado com essa doença, especialmente nessas regiões que eu comentei, Norte, Centro-Oeste e Sul, Sudeste. Aqui é a nossa equipe, né, equipe de micologia da Universidade Federal, e uma parceria com os professores Anderson e Zoilo, da Universidade Federal de São Paulo, e com a equipe de micologia do laboratório de lá. Então, é importante lembrar que, em ocasião da pandemia, nós tivemos algumas dificuldades de tirar fotos em conjunto, então não somos apenas a professora Rosane e eu, mas enfim, o trabalho só acontece em equipe, então a equipe é muito grande e todos os colegas são necessários para que ela aconteça, e a equipe também do laboratório da Unifesp de micologia. Então, há mais de uma década nós temos uma parceria com o laboratório de micologia da UFMT e da Unifesp, e vários artigos foram publicados já em ocasião do estudo da paracoccidioidomicose pelo nosso grupo. Então, a paracoccidioidomicose é causada, como eu falei, pelo paracoccidioides SPP, que foi descrito por Adolfo Lutz em 1908, e posteriormente, em 2014, o paracoccidioides Lutzi, né, que foi descrito a partir de isolados clínicos provenientes de pacientes de Mato Grosso. E ainda nesse mesmo ano, nós descrevemos um outro artigo que demonstrou uma fungemia fatal pelo paracoccidioides Lutzi, de paciente internado no Hospital Universitário Júlio Miller, da Universidade Federal de Mato Grosso. Então, por que falar da paracoccidioidomicose, né? Por conta de todas essas dificuldades que existem de fazer o diagnóstico, de fazer o tratamento dessa micose sistêmica tão importante, não apenas no Brasil, mas em toda a América do Sul. O Brasil é o país que mais reporta número de casos, né? Então, nós temos casuísticas muito grandes em relação ao restante da América do Sul. E é o principal foco de estudo do nosso grupo de micologia. Então, a micose sistêmica causada por um fungo termodimórfico, né, que na temperatura ambiente se encontra de forma filamentosa, miceliana, e como causador de doença, se encontra de forma levedura e forme, né? Então, aqui verificamos a forma filamentosa e aqui verificamos a forma levedura e forme a 37 graus do fungo. Do ponto de vista etiológico, então, a gente pode encontrar o paracoccidioides com esse aspecto cotonoso, né, um aspecto esbranquiçado, isso na forma miceliana, e na forma levedura e forme nós encontramos essa forma um pouco mais cerebriforme, né? Então, aqui uma forma mais esbranquiçada e aqui uma forma mais cerebriforme,
acinzentada. E aqui nós verificamos o aspecto leveduriforme do fungo, né? Os seus uni ou multibrotamentos em várias colorações diferentes. E esse aspecto característico da doença, né? Que é o aspecto em roda de leme. E aqui, só demonstrando algumas diferenças mais clássicas em relação ao paracoccidioides brasiliensis e ao paracoccidioides lutzi. Então, é importante ressaltar que o paracoccidioides lutzi, ele é um pouco mais alongado, como conseguimos verificar aqui na figura A. Enquanto o paracoccidioides brasiliensis, ele é um pouco mais, mais curto, ele é um pouco mais arredondado. Então, essas características morfológicas conidiais de isolados de P. brasiliensis, ou, desculpa, de P. lutzi, como nos verificamos aqui na figura A, e de P. brasiliensis, como verificamos aqui na figura F, eles são muito característicos dos dois e definem algumas, e podem definir algumas diferenças em relação à fisiopatogenia e a manifestações clínicas. Então, é possível que 50% dos habitantes de zonas endêmicas, como eu falei, tenham sido expostos ao paracoccidioides SPP, e pequena proporção de indivíduos apenas é infectado pelo paracoccidioides SPP. E apenas essa pequena proporção desenvolve a paracoccidioidomicose doença. Lembrando que os indivíduos são principalmente homens, né, que manejam o solo, agricultores, garimpeiros ou pacientes da construção civil, que têm um contato com o fungo de forma contínua, crônica, prolongada, principalmente nas duas ou três primeiras décadas de vida. Então, é uma doença que acontece por inalação, né? Então, no Brasil, existe uma incidência, uma prevalência da PCM para coccidioidomicose, mas essa incidência e prevalência são subestimadas, porque falta uma notificação compulsória nacional. Apenas alguns estados é que tem a notificação compulsória. Mato Grosso começou a notificação compulsória da paracoccidioidomicose em maio de 2016, né? Foi instituído esse processo a partir de uma parceria e conseguimos ter dados um pouco mais relevantes e robustos em relação ao real. Então, como falta uma notificação compulsória nacional da doença, da paracoccidioidomicose, nós temos muita dificuldade de conseguir compreender quais são os números mais próximos do real. E isso não é apenas com a paracoccidioidomicose, mas com a maioria das outras doenças fúngicas, sistêmicas, das outras micoses. E é por isso que esse tema é um tema que merece muito, muito cuidado e muito carinho, porque é um tema que interfere diretamente na tomada de decisões, considerando que parece que ele existe pouco. Só que não, ele existe muito, né? E ele é muito, muito impactante na qualidade de vida do paciente, como a gente vai ver com o passar do tempo das aulas. Então, na região centro-oeste, o maior número de casos de paracoccidioidomicose no cenário nacional por lutzi foi descrito recentemente, né, a partir dessa facilidade que tivemos da notificação compulsória estadual a partir de maio de 2016, nós conseguimos também isolar mais agentes, né, etiológicos da doença e, consequentemente, compreender que o Mato Grosso era um estado que tinha uma prevalência maior de paracoccidioides lutzi do que de paracoccidioides brasilienses, como demonstraram os estudos que a gente vai definir daqui a pouco. Então, a notificação compulsória, ela foi em ocasião de uma cooperação técnica, né, da Secretaria de Estado de Saúde com a Universidade Federal, e as vantagens foram inúmeras, como conhecer a magnitude do agravo no estado, oferecer aos usuários do SUS, né, acometidos pela doença o itraconazol, lembrando que até 2016 conseguir itraconazol para os pacientes do estado era muito difícil, a maioria dos nossos pacientes era tratado com sulfametoxazol e trimetoprim, né, que é o complexo cotrimoxazol, que é também conhecido como Bactrim. A capacitação dos profissionais para diagnóstico laboratorial nos municípios do estado também ficou um pouco melhor, embora a gente ainda tenha que melhorar muito em relação a isso, né,
Mas isso facilita a tomada de decisões quando existe essa cooperação e a notificação, porque a gente tem dados para dizer como são os nossos números, né? Descentraliza um pouco a doença da referência, então nós podemos ter um contato um pouco mais direto com os municípios e com as unidades básicas de saúde, e considerando que o diagnóstico pode ser feito em qualquer outro município, não apenas na referência, isso aumenta a sobrevida dos pacientes também. Então, esse foi um artigo que nós publicamos em 2019, né, demonstrando que Mato Grosso tem uma prevalência de paracoccidioides lúteis. Então, aqui só mostrando os casos que foram definidos nesse estudo, né, então a maioria deles estava em todos os lugares do estado e todos eles com paracoccidioides lúteis. Então, definimos, né, que realmente o Mato Grosso tem uma prevalência de paracoccidioides lúteis e ainda aguardamos estudos de Mato Grosso do Sul, Goiás, Distrito Federal, que consigam, a partir de classificação filogenética, definir quais são as prevalências dos seus territórios, né, em relação a essa doença. Então, assim, só retomando uma coisa que eu tinha falado anteriormente, mas é melhor falar aqui, a paracoccidioidomicose é uma doença que acontece a partir da inalação do propágulo. Então, assim, não é uma situação como acontece, vou fazer um exemplo mais básico, né, como acontece, por exemplo, do COVID-19, que a gente tem contato agora com alguém que tem o vírus e daqui a 3, 4, 5 dias a gente adoece. Não é essa doença. Isso é importante que todo mundo saiba, especialmente porque é uma aula para alunos, né, de graduação. Então, não é assim que acontece, né, e isso é muito importante, porque a gente ouve muito essas perguntas no ambulatório: ah, mas eu atendi um paciente com paracoccidioidomicose, e aí, como será, né? Então, na realidade, é uma doença que precisa de contato prolongado, contínuo, com o agente, e esse contato, ele é um contato de um paciente, de uma pessoa, de uma criança, de um adolescente, de um jovem, que esteve em contato com o solo nas primeiras décadas de vida, principalmente. Pode ser depois, mas a maioria das pessoas que desenvolve essa doença porque teve contato nas primeiras décadas de vida, se infectou, né, por conta desse contato contínuo, esse contato prolongado com o solo, contendo a forma miceliana do paracoccidioides, né, e esse contato favoreceu com que houvesse a infecção, mas que houvesse, a princípio, um equilíbrio do organismo do indivíduo e do hospedeiro, do hospedeiro e do parasita, né, do fungo. Então, o que acontece, esse equilíbrio parasita-hospedeiro, esse equilíbrio fungo-hospedeiro, né, ele vai fazer com que o paciente, inicialmente, não adoeça na maioria das vezes, mas vá adoecer numa fase mais tardia da vida. Então, a doença passa de paracoccidioidomicose infecção para paracoccidioidomicose doença. Então, a gente inala a forma miceliana do fungo, que são os conídeos, né? E eles alcançam as vias aéreas superiores, chegam aos alvéolos, onde o estímulo da temperatura ambiente faz com que haja uma transformação, né, em levedura, iniciando o processo de infecção, que a princípio fica em equilíbrio e, na maioria dos casos, o paciente adoece já numa fase mais tardia, na quarta, quinta décadas de vida, né? Então, as formas clínicas da paracoccidioidomicose são as a seguir. Então, infecção paracoccidioídica, paracoccidioidomicose doença. Então, depois que a gente se infecta, a gente permanece infectado, mas não doente, por conta do equilíbrio das respostas imunológicas, né, TH1, TH2 principalmente, e das outras, mas quando há doença, essa doença pode acontecer sob forma aguda, subaguda, que geralmente é uma doença que se desenvolve um pouco mais rapidamente. Então, para vocês entenderem, nessa fase, geralmente o paciente é mais jovem, né, então é por isso que muitas vezes a gente verifica que é chamada de forma juvenil, né, e o paciente geralmente é mais jovem, e é uma doença que poupa um pouco mais as características respiratórias e demonstra um pouco mais as características sistêmicas. Então, muitas vezes, esses pacientes, eles têm queixas que demonstram a presença do fungo em vários outros órgãos,
não apenas no sistema retículo endotelial, mas também na pele, em outros lugares. E a forma crônica, ela pode ser caracterizada como leve, moderada e grave, também a depender da importância de cada sintoma e do acometimento de outros órgãos. Eventualmente, pode haver a evolução, principalmente da forma crônica, para uma forma residual ou sequelar, que interfere diretamente na qualidade de vida do indivíduo e no, na disponibilidade dele para o trabalho com o tempo. Então, as formas agudas, elas acontecem numa minoria dos casos, 5 a 25% dos casos, principalmente crianças, adolescentes e adultos jovens, e elas tendem a causar essa doença disseminada para o sistema fagocítico mononuclear. Então, aqui a gente vê, né, características de crianças, né, com essas pseudotumorações que fistulizam, né. Percebam aqui a rigidez do abdômen da criança em ocasião da extensa hepatosplenomegalia. Então, isso faz com que o indivíduo fique caquético, percebam? E geralmente esses sintomas, eles são sintomas muito importantes. Então, dificilmente essa criança vai demorar 2 anos para procurar atendimento médico, como aconteceu no caso do seu Valdeir, que com 62 anos deve ter começado a adoecer com 60 e só procurou atendimento médico com 62, porque quando para ele já não dava mais para aguentar sozinho, porque esses pacientes eles são super, super resistentes. Então, nesse caso, não. Nesse caso, é uma doença bem mais rapidamente progressiva do que a doença crônica, como a doença do seu Valdeir, né? E aí, essas crianças, elas são levadas para avaliação médica bem mais rapidamente. Então, geralmente, em torno de 4 a 12 semanas após o início dos sintomas, ao diagnóstico, porque é uma doença mais rapidamente progressiva, e essa forma de disseminação, ela reflete a gravidade da doença, né, e reflete a presença do fungo em vários outros sistemas. Então, isso é muito importante. É uma doença que, quando acontece dessa forma, é bastante grave, né? A outra doença, né, a outra forma da doença, ainda para a coxidioidomicose, é a doença mais clássica que acontece no adulto, que é a forma clínica predominante, que é a crônica. Então, para a coxidioidomicose crônica, principalmente multifocal. Multifocal por quê? Porque não apenas os pulmões estão acometidos. Geralmente, é como aconteceu com o seu Valdeir. Ele foi para o ambulatório por conta da queixa respiratória, mas no exame físico a gente viu que tinha pseudotumor, a gente viu que tinha lesões moriformes com periodontite e gengivite, a gente viu que tinham lesões de pele, né? Então, isso demonstra que existem vários tecidos acometidos por conta do paracoccidioides. Então, em torno de 90% dos casos, 85% a 90% dos casos, a paracoccidioidomicose crônica, ela é multifocal e acomete não apenas os pulmões, mas sistema linfático, mucosas e, mais disseminadamente, as glândulas adrenais, o sistema nervoso central e o sistema osteoarticular. Então, isso é muito importante porque isso também demonstra que, apesar de a doença, né, ser um pouco mais prolongada do que a forma aguda, ela é uma doença também grave, considerando a demora do diagnóstico. Então, a demora para a realização do diagnóstico interfere diretamente na evolução da gravidade da doença. Então, por que que esse paciente demorou tanto tempo, né? A pergunta é: será que ele não foi à unidade básica de saúde? Ou será que ele foi? Foram solicitados os exames, mas o diagnóstico não foi feito de forma adequada. Ou, se foi feito de forma adequada, ele começou o tratamento e depois parou o tratamento, porque o tratamento também deve ser feito de forma prolongada. Então, como se trata de um paciente que geralmente trabalha em família, em pequenas propriedades, né, e é fundamental para que aquela família permaneça com uma qualidade mínima de saúde, então, olhar para a saúde do trabalhador é olhar para a paracoccidioidomicose, que é muito comum nessa população, né? Possivelmente,
o sexo masculino é muito mais acometido do que o sexo feminino, até porque existe toda uma discussão em relação à proteção estrogênica que a mulher tem em relação ao desenvolvimento dessa doença durante a fase reprodutiva. Então, só lembrando a importância de se olhar para a paracoccidioidomicose de uma forma muito carinhosa, como questões relacionadas à clínica e à pesquisa, né? Então, só retomando a importância da paracoccidioidomicose crônica multifocal, desde a década de 60, né, já vem sendo descritas formas clínicas da paracoccidioidomicose crônica que demonstram características diferentes, né? Então, por exemplo, tem um artigo que demonstra, né, o acometimento linfático abdominal, e aí a gente pergunta, será que era Lutz, será que era brasiliense? Existem diferenças em relação a esses dois, né? É sempre uma pergunta que a gente procura responder. E considerando aquele primeiro artigo que a gente comentou no início, que reportou um caso de fungemia fatal de paracoccidioides Lutz, o paracoccidioides Lutz tem sido implicado em possíveis piores prognósticos clínicos da paracoccidioidomicose. E aí é algo que a gente sempre se questiona. Né? Se Mato Grosso tem uma prevalência de paracoccidioides Lutz, será que devemos esperar que os nossos pacientes tenham uma evolução diferenciada da paracoccidioidomicose no que se refere a critérios de gravidade? Né? Essa é sempre uma pergunta que a gente tenta responder, considerando a importância dessa doença nessa população de trabalhadores rurais, né? Então, percebam aqui, né, alguns dos nossos dados. Então, emagrecimento, esse emagrecimento é sempre o emagrecimento acima de 10% da perda ponderal basal. Então, em torno de 66% dos nossos pacientes têm emagrecimento, 64% ósseo, 62% lesão mucosa oral, 42% dispneia, 51% linfadenomegalia, 34% astenia. Então, esses sintomas aqui foram os sintomas que o seu Valdeir definiu lá, referiu, né, na história clínica. Além de febre, 30%, adenofagia, lesão de pele, rouquidão, lesão óssea, sinais neurológicos. Então, são muitos sintomas que são referidos pela maioria dos pacientes, o que demonstra esse caráter multifocal, muitas vezes com tendência à gravidade dos pacientes da nossa casuística, né? Lembrando, né, o quanto a lesão referida pelo seu Valdeir na fotografia anterior é parecida com a paracoccidioidomicose com características orais, com essas lesões moriformes, bastante edemaciadas, com muito enantema de mucosa, né, essa característica da lesão moriforme, romanticamente, né, na medicina tropical, como eu sempre falo, as pessoas conseguem fazer paralelos entre as superfícies ou características de coisas, frutas, substâncias, obras de arte, animais, enfim, né? Então, a lesão aqui é uma lesão moriforme por conta da superfície das frutas vermelhas, principalmente amora, morango, né? Então, lembram, e por isso, lesão moriforme. Aqui, características cutâneas, então percebam a disseminação dessas características, né? Aqui já em pacientes imunossuprimidos, né? Lesões contíguas, mais graves nesse caso. E aqui, características um pouco mais pseudotumorais, que geralmente tendem a fistulizar, né? Então, a fistulização com saída de secreção amarelo purulenta, como provavelmente aconteceu aqui, né? E aí, ela sai a secreção purulenta, e aí ela fica um pouco mais, menos volumosa, e depois, em alguns dias, ela volta a ficar volumosa, cheia de secreção purulenta, e volta a ficar tumefeita, como vocês estão vendo essa característica aqui. Além disso, né, a paracoccidioidomicose, também em ocasião da dificuldade do tempo de diagnóstico, pode evoluir para ossos, articulações, sistema nervoso central, glândulas, né, suprarrenal, intestinos, e pode ficar uma doença disseminada. Nesse artigo que a gente publicou ano passado, então, nós verificamos que em torno de 97% dos pacientes eram homens, então percebam a diferença, né, principalmente
É acima dos 50 anos, né? Mas também entre 27 e 50, então isso ficou um pouco é acima da terceira, quarta década de vida, principalmente, né? A maioria também trabalhadores rurais. Percebam como é importante a característica relacionada ao tabagismo, né? Em torno de 85%, e mais de 50% deles em uso de álcool, né, ou etilismo. Também é importante lembrar que mais de 80%, como a literatura já refere, né, era classificado como forma multifocal, e a maioria deles também é acima de 12 meses, né, próximo, acima de 6 meses, quase 40% acima de 12, mas a maioria acima de 6 meses de tratamento. Nesse artigo, nós publicamos pacientes apenas isolados, né, com classificação filogenética, com paracoccidioides Lutz, né, e percebam também que a maioria dos pacientes, considerando que nós ainda estávamos nessa fase de transição de tratamento, de conseguir o itraconazol para todo mundo, e ainda ter muito paciente que começava com o itraconazol, o tratamento, e depois tinha dificuldade de comprar, mantínhamos ou só Bactrim, com sulfa, com trimetoprim, ou itraconazol. Então, a maioria ainda tinha o tratamento com Bactrim. É importante lembrar, assim, que nesse momento, onde a gente verifica uma porcentagem bem maior de pacientes com paracoccidioidomicose multifocal, com aquela característica de, na maioria deles, um grande emagrecimento, tosse, dispneia, lembrar uma outra característica que é pouco descrita, mas que foi proposta há muito tempo e retomada nesse consenso de 2017, que são as formas mistas, né? Então, a forma mista da paracoccidioidomicose, ela é decorrente, provavelmente, de padrões específicos de regulação da forma da imunidade mediada por linfócitos célula T, linfócitos T, e que tem características da forma aguda, né? Então, que acomete o sistema retículo endotelial, e da forma crônica disseminada grave, demonstrando que podem haver sinais e sintomas um pouco mais graves, talvez em ocasião de maior carga fúngica, né? Então, é uma doença um pouco mais grave, manifestações clínicas compatíveis com as duas formas, né? O que dificulta a classificação. É aquele paciente que, muitas vezes, ele tem hepatosplenomegalia, né? Ele tem adenomegalias, mas ele também tem dispneia, pele acometida, intestino acometido, queda do estado geral, a forma clássica radiológica da doença com lesão em com opacidades em área bilateralmente do hilo para a periferia na radiografia, em asa de morcego, né? Então, a forma mista da doença é uma forma muito pouco discutida, muito pouco reportada na literatura, mas que precisa de muita ênfase, considerando as características de cada paciente. Também é importante lembrar que, considerando ainda esse perfil de pacientes, né, que tem muito emagrecimento, que tem muito comprometimento pulmonar e que tem acometimento de múltiplos órgãos, com vários linfonodos acometidos, a maioria com pseudotumores e muito supurativo, e que tem títulos de anticorpos elevados, esses critérios em conjunto, eles podem definir uma doença um pouco mais grave. Então, de acordo com o consenso, pacientes que têm três ou mais desses critérios poderiam ser classificados como graves. Então, isso é importante, porque isso caracteriza muito o seu Valdeir, né? Então, se a gente pensar que o seu Valdeir é um paciente que teve emagrecimento, mais de 10% do peso habitual, tem aquela radiografia, né? Um intenso comprometimento pulmonar, né? E tem a presença de linfonodos acometidos em múltiplas cadeias, né? Como a gente percebeu ali, além da região cervical, tem outras superficiais ou profundo do tipo tumoral, então acima de 2 centímetros ou supurando, ele teria três critérios, né? Isso, inclusive, sem levar em consideração, mas apenas no exame físico e com a avaliação da radiografia, a gente consegue verificar que ele tem três critérios.
E ainda não entrando no mérito dos outros dois critérios, e que, consequentemente, ele teria características de gravidade. É, também chamando atenção para as questões da gravidade da paracoxidioidomicose, quando, especialmente quando se demora muito para ter o diagnóstico, e a depender de características inerentes ao paciente e à espécie, né, e à carga fúngica. Lembrando o artigo que nós publicamos, né, de paciente lavrador com 51 anos, tabagista etilista, cujo paracoxidioides lúteci foi isolado em cultura, em hemocultura, e ele teve um óbito 39 dias depois da admissão. Era um paciente que tinha 6 meses de aproximadamente de doença, né? E aí, nesse caso, a análise filogenética demonstrou que era paracoxidioides lúteci, a sorologia era negativa, isso é importante lembrar, né? A sorologia para paracoxidioides brasilienses era lúteci, porque os exoantígenos de paracoxidioides brasilienses e de lúteci são diferentes, então a sorologia específica para o complexo brasiliensis é negativa, mas a sorologia com cepa proveniente das amostras de hemocultura desse paciente foi positiva, demonstrando a importância de se ter sorologia com exoantígeno específico, porque esse paciente, se tivesse feito a sorologia só com antígeno B339, ele teria uma sorologia negativa, mas quando a gente faz com exoantígeno da espécie filogeneticamente diferenciada, ele vem positivo. Então, isso também é só uma provocação para que a gente consiga estudar sobre essas sorologias e conseguir oferecer no futuro próximo as sorologias com exoantígenos específicos de cada espécie, né? Então, isso também demonstra a importância de se olhar para a paracoxidioidomicose a partir da prevalência de determinadas espécies, e fica a pergunta, né? O paracoxidioides lúteci tem uma característica de causar maior gravidade ou não? Ou são parecidos com os outros artigos já descritos? E fica também a provocação para que a gente consiga caracterizar melhor esses pacientes. Muitas vezes eu vejo muitos prontuários, né, que colocam no cabeçalho a paracoxidioidomicose crônica multifocal, mas a gente não está lá escrito se é leve, se é moderado, se é grave, porque a forma de caracterização da gravidade interfere diretamente no tratamento que vai ser oferecido, e principalmente isso pode interferir na presença de formas residuais e sequelares, o que vai complicar a vida do indivíduo no futuro próximo. Esse é só o artigo que a gente publicou em 2014, da fungemia fatal por paracoxidioidomicose, ou paracoxidioides lúteci, né? Lembrando, então, que o diagnóstico tardio da paracoxidioidomicose, que é a principal micose sistêmica endêmica do Brasil, ela induz a complicações graves. Então, no caso do seu Valdeir, por exemplo, a chance dele, depois de 2 anos de sintomas, ter complicações, a principal complicação da paracoxidioidomicose, forma residual, é a complicação respiratória, né? Então, os pacientes ficam com insuficiência respiratória crônica, têm muitas dificuldades de fibrose, né? Então, na fase de cicatrização, a paracoxidioidomicose pode cursar com muita fibrose, e isso pode interferir negativamente na história do indivíduo, e ele pode ter muita dificuldade de voltar para o trabalho. E considerando que ele não é uma pessoa que é o dono assim, muitas vezes que é o dono da terra, mas pelo contrário, ele é a pessoa que trabalha para alguém que tem muito mais posse, que não trabalha na terra, não trabalhar para ele significa ter muitas dificuldades econômicas, né? O diagnóstico é padrão ouro, sempre, em toda doença infecciosa, o diagnóstico padrão ouro é ver o agente. Então, a melhor maneira de confirmar o diagnóstico com melhor positividade é através de cultura fúngica. Então, todas as vezes que nós solicitarmos exames, a gente precisa pedir o exame micológico direto e a cultura fúngica, né? Então, é fundamental, apenas o resultado positivo do exame micológico direto ele é suficiente para início do tratamento, mas a cultura fúngica, nós tivemos vários pacientes que tiveram exame micológico direto negativo, mas que o agente cresceu em cultura, então a cultura ainda é a melhor forma de identificação, né, do agente.
do paracoccidioides. Aqui só mostrando o isolamento do fungo em cultura, né, mais uma vez, as colônias, né, em caráter mais cotonoso, esbranquiçado. E aqui só mostrando, mais uma vez, o exame direto, né, a caracterização dos multibrotamentos da levedura, no exame direto no SCAR, no histopatológico, e a sorologia, né. Então, também aqui, por imunodifusão, por ELISA, mas principalmente por imunodifusão, que é o que, na maioria das vezes, é feito. No que se refere aos critérios clínicos, então, retomando a história do seu Valdeir, né, o seu Valdeir tinha vários critérios clínicos e epidemiológicos para a doença, né, foi lavrador durante toda a vida, procedente de uma área onde a paracoccidioidomicose é muito comum, né, ele teve exame micológico direto positivo, exame crescido em cultura positivo e análise filogenética positiva, né, demonstrando a presença de paracoccidioides lúteci. Então, é claro que é um caso hipotético, mas no caso, os resultados foram esses. Ele tinha critério radiológico positivo, né, lembrando as características de lesões em clássicas, né, do hilo para a periferia, bastante extensas em asa de borboleta ou em asa de morcego, mas os exames imunológicos, considerando que existe a sorologia B339, né, foi negativo, e isso é sempre um ponto que fica para que a gente defina num futuro próximo, a partir de exoantígenos específicos, para que a partir deles sejam feitos técnicas necessárias para conseguir diferenciar a sorologia em espécies diferentes, né, espécies do complexo brasiliensis e espécie complexo brasiliense e paracoccidioides lúteci. Em relação ao tratamento para paracoccidioidomicose, o tratamento é feito principalmente com diferentes antimicrobianos, mas principalmente com aqueles que a gente comentou, né, os sulfamídicos, ou sulfametoxazol com trimetoprim, os azólicos, itraconazol, por via oral, para pacientes com formas leves e moderadas. Para pacientes com formas graves, e aqui ressalto a importância de classificar adequadamente esses pacientes, a orientação é que se faça com anfotericina B. A anfotericina é um poliênico fungicida, diferente dos outros. Então, para pacientes com formas graves e disseminadas, é necessário começar o tratamento com anfotericina B, considerando que se eu começo o tratamento, é um princípio básico da infectologia, né? Quanto melhor é o tratamento, mais rapidamente a diminuição da carga parasitária, no caso da carga fúngica, e mais rapidamente o paciente responde ao tratamento, e consequentemente menor chance de complicações, menor chance de não resposta, né? Então, é fundamental olhar para isso com muito carinho. A indicação de internação hospitalar para formas disseminadas para tratamento com a anfotericina B e, consequentemente, fazer um tratamento adequado. E lembrando que esse tratamento é um tratamento que demanda muito tempo. Então, geralmente, no mínimo 9 meses de tratamento, quando se utiliza itraconazol, para formas leves é recomendado. Então, percebam que, vamos voltar ao paciente, o seu Valdeir, né? Imaginem que a gente comece a tratar do seu Valdeir. Começamos a tratar do seu Valdeir, considerando que ele é um paciente com paracoccidioidomicose crônica, que tem critérios para gravidade. Começamos a tratar do seu Valdeir com anfotericina, fizemos aproximadamente 30 dias de anfotericina, postei duas semanas a 4 semanas, posteriormente, assim que ele teve condição, nós começamos o itraconazol, e depois de 3 meses de tratamento do itraconazol, seu Valdeir estava se sentindo muito, muito, muito bem, e ele se dá o luxo de parar o tratamento, porque ele estava se sentindo bem, né? Percebam que é uma coisa muito comum relacionada ao indivíduo, né? É como um paciente que tem hipertensão. Ele vai ao médico, ele não está sentindo nada, mas o médico consegue convencê-lo que ele é hipertenso, por conta de toda a situação, de todos os exames e tudo mais, ele começa a tomar antipertensivo, mas ele não sente nada. Então, depois de um tempo, ele se dá o luxo de abandonar o tratamento, porque ele se convence que ele não tem mais nada, né? Então, aqui não é diferente, né? Então, como o seu Valdeir começa a se sentir melhor, ele para tomar o itraconazol dali a um tempo, e dali a aproximadamente 6 meses, ele retorna
a ter alguns dos sintomas iniciais. Então, como o tratamento para paracoxidioidomicose, não apenas para paracoxidioidomicose, mas para a maioria das micoses sistêmicas, é um tratamento muito difícil porque é muito prolongado. Então, esses pacientes, eles muitas vezes retornam para as atividades iniciais e muitas vezes, né, como nós vimos, mais de 50% deles, nas melhores casuísticas, fazem uso de álcool. Então, e fazem uso de álcool para ir trabalhar, né? Então, muitas vezes a gente pergunta para o indivíduo assim: uma garrafa de pinga dá para quantos dias? Eles falam: ah, dá para 1, 2 dias, né? Dá para 3 dias. Alguns raros dá para uma semana, mas a maioria deles faz uso de álcool. Então, eles param de tomar o remédio, especialmente o itraconazol, né? Que tem metabolização hepática, que pode interferir diretamente com o álcool. Então, são situações muito complicadas para tratamento. Então, o tratamento da paracoxidioidomicose é um grande desafio e é aquilo que eu comentei. É no mínimo 9 meses de tratamento, né? Geralmente, se recomenda fazer muito mais tempo, que é o que a maioria das vezes fazemos no nosso serviço. Pacientes graves começam com a fotericina B e posteriormente dão seguimento com Bactrim ou com itraconazol. Lembrando que o itraconazol é a droga de eleição para tratamentos de formas leves e moderadas. A sulfa seria uma segunda alternativa e uma alternativa também para pacientes que têm doença neurológica. Então, assim, só fechando a paracoxidioidomicose, lembrando da necessidade de se ver a paracoxidioidomicose com muita importância, quero deixar claro que, assim, o caso do seu Valdeir é um caso que exemplifica muito bem a importância da paracoxidioidomicose no Brasil. E se a história do seu Valdeir fosse diferente? Será que ele poderia ter histoplasmose? Então, como seria a história clínica do seu Valdeir se ele tivesse histoplasmose e não paracoxidioidomicose, como nós acabamos de ver? Como seria a história dele, né? Então, como mais uma vez, como nós estamos falando de alunos, né, falando para alunos, então é importante retomar as diferenças da história, né? Porque o paciente não vem lá com um rótulo: eu tenho paracoxidioidomicose, eu tenho histoplasmose, eu tenho coxidioidomicose, né? Então, quem é o seu Valdeir com histoplasmose? Então, vamos só falar um pouquinho da histoplasmose e a gente vai construindo esse conceito do seu Valdeir agora, não com paracoxidioidomicose, mas com a histoplasmose. Então, a histoplasmose é uma micose sistêmica cosmopolita, causada por um fungo dimórfico também, né? Histoplasma capsulatum, variedade capsulatum, bastante frequente, que se apresenta sob diferentes modalidades clínicas e que também tem como principal modalidade clínica a histoplasmose crônica ou a histoplasmose disseminada, né? Geralmente, essa doença ela pode estar relacionada a grandes surtos epidêmicos, né? Mas uma coisa que é diferente, e isso é importante ressaltar: percebam que até agora nós falamos de paracoxidioidomicose, mas eu não falei de HIV, porque da maioria das micoses sistêmicas, não é a paracoxidioidomicose que está presente no paciente com AIDS. É a histoplasmose e a criptococcose, que nós vamos ver depois. Então, a histoplasmose, ela tem uma característica de estar mais presente em pacientes imunodeprimidos. Então, no paciente com AIDS, eu espero muito mais que ele tenha histoplasmose do que paracoxidioidomicose, por conta de uma questão imunológica, né? Então, os pacientes com infecção pelo HIV, principalmente AIDS, com CD4 abaixo de 200, eles têm muito mais possibilidade de, dentre as micoses sistêmicas, terem histoplasmose e criptococcose do que a paracoxidioidomicose. Então, isso é muito importante, é uma diferença, né, entre a paracoxidioidomicose do seu Valdeir e entre a histoplasmose. Então, nesse caso, talvez o seu Valdeir, a gente poderia colocar na história clínica que ele tinha infecção pelo HIV, por exemplo, e que estava sem tratamento. Ou então que até aquele momento que ele chegasse, né, ele não tivesse ainda sorologia ou um teste rápido positivo para a doença. Aí seria uma forma diferente da gente analisar o caso. Então, uma micose oportunista. E por ser oportunista, geralmente está relacionada com pacientes imunodeprimidos, né?
com a população imunocomprometida, né? Tem um aumento da atividade criando habitats favoráveis. Então, por exemplo, existiram vários surtos epidêmicos, que a gente vai falar daqui a pouco, em centros urbanos, né? Aumento da atividade, das atividades perturbadoras de hábitos contaminados, como dispersão aérea do fungo, pacientes que vão em cavernas, em construções abandonadas, ou essas várias construções que acontecem, que vem acontecendo desde 2014 para cá, especialmente em Mato Grosso, com um grande boom da construção civil, né? Esses pacientes geralmente têm contato com aves ou excretas de aves, né? Então, não apenas galinhas, né, mas outras aves, né, ou contato com árvores e ocos de árvores, onde tem aves que tiveram algumas excretas, o solo com alto teor de ácido úrico, composto nitrogenado de baixo peso molecular, solos enriquecidos com esses excretas de aves e morcegos, né, então tudo isso, essa condição, ela seria muito mais presente na história do seu Valdeir, né? Então, a história seria uma história que não valorizaria muito o fato dele manejar a terra em solo aberto, né, em campo aberto, né, ao longo da vida inteira, mas sim que talvez ele tivesse uma característica de, por exemplo, visitar lugares, frequentemente lugares abandonados, né, ou que fosse uma pessoa que limpasse muito frequentemente lugares de fechados, que tem muito morcego, né, ou que tivesse contato com solos enriquecidos, com esses excretas de aves, tipo os galinheiros, né, enfim. Então, a história, ela seria um pouco diferente nesse sentido. Então, para a histoplasmose, ele teria muito mais essa história de revolver esses habitats de aves e morcegos, né? Aves e ou morcegos. Então, isso seria uma atividade muito marcante na história do seu Valdeir. Além da importância dele ter algum grau de imunocomprometimento relacionado, por exemplo, a câncer, ou a infecção pelo HIV, e isso, assim, não interfere no fato dele não ter, mas interfere na história inicial que ele conta quando chega no ambulatório, né? Então, como é que ele se contaminaria? A partir de um solo contaminado, de uma área contaminada, né, com microconídeos infectantes, né, principalmente nessas copas de árvores, que também podem explicar os surtos quando acontecem, quando um grupo de indivíduos é exposto a um grande número de microconídeos, por exemplo. Então, essa inalação, né, desses microconídeos infectantes favoreceria o adoecimento, no caso do seu Valdeir, né. Também é mais comum em homens do que em mulheres, né, pacientes podem ser mais acometidos acima de 50 anos, então isso também é muito comum, isso é uma coisa positiva entre as duas doenças, né. E no Brasil, todas as regiões podem ter histoplasmose, então não apenas a região norte, centro-oeste, sul e sudeste, né, mas também o nordeste, porque, como eu falei, a principal forma de imunocomprometimento, né, no Brasil ainda é a infecção pelo HIV, e ele está presente em todas as áreas, né, então a histoplasmose, ela pode acontecer independente da área. Os habitats suscetíveis são inúmeros, né, então em vários lugares diferentes nós podemos ter excretas de aves e morcegos presentes em vários lugares. Tem o surto clássico, né, relacionado à construção e reforma do Maracanã, né, que foi evidenciado histoplasma capsulatum em áreas das regiões próximas, né, em ocos de árvores próximos, e que foi causa de alguns surtos que aconteceram naquela época. Os aspectos clínicos e radiológicos, então, podem ser divididos de várias formas, né? Do ponto de vista clínico, a histoplasmose aguda, ela pode ser sintomática. A maioria dos pacientes que têm história de histoplasmose aguda, elas têm história parecida com uma gripe, né? Ou com uma infecção de vias aéreas superiores simples, não necessariamente algo grave, né? É que muitas vezes não é necessário nem antifúngico para tratar, ela é autolimitada e se resolve.
de forma sintomática, né? E existe a histoplasmose aguda, que, dependendo do grau de comprometimento do indivíduo, pode evoluir de uma forma mais grave, como disseminação, acometimento de seroses, acometimento do sistema retículo endotelial. Existe a histoplasmose disseminada, que pode ser aguda, subaguda e crônica em relação ao tempo, mas que também está diretamente relacionada com a histoplasmose que acontece de forma oportunística em pacientes com HIV, que é a principal forma da doença e que acomete a principal característica, que está relacionada com a principal característica, que é o HIV, né? Então, geralmente, em pacientes com CD4 abaixo de 200, acontece febre, hepatosplenomegalia, com duração de várias semanas, adenomegalias difusas, lesão de pele, queda do estado geral, caquexia, tosse, secreção, enfim, e dispneia, e essas características, com o passar do tempo, elas demonstram a importância de se verificar se esse paciente tem ou não tem HIV e a importância de se pesquisar histoplasma. É importante lembrar também que a histoplasmose, ela geralmente cursa com um acometimento muito importante da medula óssea, né, do sistema retículo endotelial como um todo, e é muito comum nesses casos que a gente encontre as características do histoplasma, desculpa, na medula. Então, seria uma das formas de diagnóstico, inclusive. A histoplasmose pulmonar crônica, ela também não é tão comum, mas ela é uma das possibilidades, né, e cursa com tosse crônica, secreção, mas principalmente dor torácica. Essa tosse, ela pode ser ora seca, ora produtiva, mas principalmente com dor torácica, febre de longo tempo, e também tem a ver com caráter de imunocomprometimento. Então, a histoplasmose, ela está sempre relacionada com algum grau de imunocomprometimento, especialmente nessas fases crônicas e disseminadas relacionadas à doença oportunista. Lembrando que não é apenas no HIV, mas a histoplasmose, ela pode estar em pacientes oncológicos, ela pode estar em pacientes que sofreram transplantes, né? Pacientes transplantados, enfim, qualquer situação, ou pacientes que tomam imunossupressores, especialmente agora na era da imunossupressão. Então, qualquer situação que imunossuprima o paciente pode favorecer com que ele, ao ter contato com o histoplasma, que ele desenvolva a doença de uma forma mais disseminada. Então, isso é muito importante, e isso seria uma diferença, um contraponto em relação à história do seu Valdeir, para a gente pensar em histoplasmose, né? Considerando tudo isso também, dificilmente um paciente fica 2 anos com histoplasmose, né? Não é o caso. Então, geralmente, essa doença, ela dura em torno de 3 meses a 6 meses, né? A história é um pouco menos prolongada do que a história do seu Valdeir, né? Mesmo nas fases crônicas, a gente tem um tempo um pouco menor para diagnóstico, porque a consulção é muito, talvez seja um pouco mais importante, considerando que esses pacientes são imunocomprometidos. Então, a gente não fica 2 anos com a doença, né? Ele começa a ter sintomas mais graves em menor tempo, considerando que a maioria deles é imunocomprometido. Aqui só mostrando, né, então uma diferença também seria que na paracoccidioidomicose nós temos alteração principalmente da área média, né, então na área mais os terços médios, bilateralmente, geralmente são áreas simétricas, né, então as lesões elas têm esse caráter em asa de morcego ou em asa de borboleta, e na histoplasmose podem acontecer múltiplos nódulos que a gente vai vendo, especialmente acometendo ápices. Então é uma diferença em relação à paracoccidioidomicose, e a histoplasmose ela faz muito diagnóstico diferencial com a tuberculose, porque o paciente pode ter até aquele caráter da tuberculose, né, além de ser imunocomprometido, ter febre diária, sudorese noturna, queda do estado geral, e o acometimento de ápices, né, não apenas do terço médio bilateralmente, de forma simétrica, como acontece na paracoccidioidomicose, aqui um nódulo, né, bem mais característico aqui, em conídeos de galinheiro abandonado. Então, essa história com a excreta de aves, ela geralmente é bem característica. E aqui, do ponto de vista de acometimento de lesão mucosa, a histoplasmose dá muito mais úlcera do que lesões moriformes. Então, as úlceras, elas são mais características, que também é uma diferença em relação à paracoccidioidomicose.
Então, é importante lembrar isso. A gente pensa em histoplasmose através da suspeita clínica em pacientes, especialmente, né, imunossuprimidos, então aquele público que eu falei, diabéticos também, descompensados, né, pacientes que têm, de alguma forma, descompensação de doença de base ou gravidade de doença de base, né, ou pacientes em quimioterápicos ou em inibidores de TNF. Então, a suspeita clínica é importante, os exames laboratoriais podem demonstrar essa importância, né? Então, por exemplo, se eu pego um hemograma desse paciente e ele tem pancitopenia, eu vou lembrar muito mais que talvez possa haver um grande acometimento de medula óssea, e aí a histoplasmose cresce como diagnóstico diferencial, né? Dependendo do tecido, eu posso fazer biópsia do tecido, né? Que a gente vai ver daqui a pouco como é que são os achados, e os testes imunológicos, principalmente em pacientes com doenças disseminadas, podem demonstrar a presença de anticorpo, anti-citoplasma, que também podem ajudar no diagnóstico. Então, só lembrando que, do ponto de vista epidemiológico, eu posso isolar o histoplasma, né, em vários lugares, em caverna, galinheiro, oco de árvore, madeira empilhada, e isso eventualmente pode ajudar, né, no diagnóstico desse indivíduo em investigação. E o diagnóstico micológico pode ser feito através de exame micológico direto, mas, como eu falei na parvovirus-endomicose, a melhor maneira de se fazer o diagnóstico micológico é através do cultivo, é através da cultura, que tem um excelente rendimento, né? Mas essa cultura depende da forma clínica e da forma parasitária, da forma fúngica, né? Podemos fazer no escarro, no lavado brônquico, na biópsia pulmonar, cutânea, mucosa, linfonose, depende da história clínica e das características clínicas do paciente. No paciente com HIV, é muito comum que façamos aspirado de medula óssea, né? E aí na medula nós conseguimos ver as formas características do fungo, e isso já dá o diagnóstico, dependendo da história do líquor e de derrames cavitários, pericárdico, pleura articular, né? Então, aqui vendo as formas leveduriformes, bem características, né, dentro de macrófagos. O tratamento é feito com itraconazol, nas formas leves e moderadas, e nas formas disseminadas, com amfotericina. Historicamente, a amfotericina B tem sido o antifúngico mais efetivo para tratar esta micose, principalmente nos casos disseminados, e o tratamento é muito relacionado a característica de como é feito o diagnóstico inicial, exatamente como acontece na paracoccidioidomicose, né? Então, por exemplo, na paracoccidioidomicose, se o paciente é grave, a gente começa o tratamento com amfotericina B e posteriormente continua com sulfa ou itraconazol. Na histoplasmose, a gente não usa sulfas, a gente usa o itraconazol. Então, a amfotericina B, 1 a 2 semanas, e posteriormente, itraconazol é a orientação, né? E aí, uma coisa que dá para poder reavaliar, uma das coisas que pode se utilizar como diagnóstico, é a melhora clínica ou a repunção da medula para verificar se o histoplasma já foi embora, né? Lembrando sempre que o histoplasma é visto dentro de macrófagos, né, na medula, e isso é muito importante, mas na temperatura ambiente, a gente verifica a forma miceliana, como verificamos aqui. Uma outra coisa que é importante lembrar é que o tempo de tratamento na histoplasmose, ele está diretamente relacionado com a resposta terapêutica. Então, eu não, principalmente em pacientes HIV, com infecção pelo HIV, eu não posso esquecer que esses pacientes, eles têm que ser olhados de uma outra forma. Então, dificilmente eu vou liberar esse paciente do tratamento apenas após o diagnóstico, a melhora clínica. No paciente com HIV, eu preciso aguardar que o CD4 dele seja bem mais alto do que 200, né, que vá melhorando com o tempo, para que eu libere ele do uso do itraconazol. Então, os critérios de cura, eles são muito relativos, dependendo do que está imunossuprimindo esse indivíduo. Então, o tratamento, ele é muito prolongado, né, geralmente 1, 2 anos, até que haja CD4 mais alto, geralmente acima de 500, e consequentemente esse paciente seja liberado do tratamento com itraconazol, mas isso é uma discussão clínica, né? Então, também
bem como paracoccidioidomicose. O diagnóstico de histoplasmose, ele precisa de ser cada vez mais precoce, porque é uma doença que evolui rapidamente, e é uma doença que, além de evoluir rapidamente, trata de um paciente com um estado imunológico muito comprometido. Então, por conta disso, é fundamental que a gente faça o diagnóstico o quanto antes. Né? Recentemente, nós tivemos um paciente com histoplasmose na enfermaria, que vinha de outro serviço sem diagnóstico. Nós fizemos diagnóstico, ele já estava quase 3 meses, com CD4 de 7, muito baixo, bastante debilitado, febre diária, já tinha feito tratamento em outro serviço para tuberculose, o pessoal achando que era tuberculose, ele não tinha tido resposta muito importante, muita febre diária, queda do estado geral, hepatosplenomegalia, só que era uma hepatosplenomegalia discreta, né, e com consumpção, e aí vimos o histoplasma no mielograma, cresceu em mielocultura, ele começou o tratamento com amfotericina B e teve uma resposta ótima, depois de 3 semanas foi para casa, depois de 3 semanas, quase 4 semanas, porque ele falou que ia embora de qualquer jeito, né, nós tivemos que liberá-lo. E aí ele foi embora para casa com o itraconazol e está muito bem. Então, o tratamento é muito bom, né? E como são pacientes que geralmente têm infecção pelo HIV e estão acostumados a tomar remédio, nesse caso, a adesão é um pouco melhor do que no paciente com paracoccidioidomicose, isso é um ponto importante a ser ressaltado. Como seria a história clínica do seu Valdeir se ele tivesse coccidioidomicose? Então, quem seria o seu Valdeir nesse caso, né? Então, a coccidioidomicose, ela é uma micose que geralmente está relacionada com pacientes que têm contato com tatu, né? Então, o tatu, ele está sempre nesse contexto. Então, no Brasil, a gente chama de caçadores de tatu, né? Que são os pacientes que têm coccidioidomicose. E uma coisa muito importante da coccidioidomicose é que, ao contrário da paracoccidioidomicose, que está mais presente no norte, sudeste, centro-oeste e sul, a coccidioidomicose está presente no semiárido. Então, é como se elas fossem uma um complemento do que não existe na outra. Né? Então, a coccidioidomicose, ela geralmente está associada a esses habitats de roedores, especialmente a caça do tatu, diferentemente da paracoccidioidomicose. Então, a coccidioidomicose é causada pelo Coccidioides imides possadace, né? A gente fala muito mais Coccidioides imides, dá essa colônia de aspecto algodonoso, né? A forma esférica do fungo, né? Contendo várias esférulas, né? É a forma encontrada, né? E os artroconídeos são as formas infectantes. Então, os primeiros casos relatados no Brasil datam de 1978-79, em 1991 ocorreu a primeira microepidemia no município de Oeiras, em Piauí, que foi a mais conhecida, né? De lá para cá, o número de casos no Piauí dobraram. É muito provável que a micose seja subdiagnosticada e que sua distribuição, especialmente nessa área dos estados nordestinos, seja muito maior do que a que se tem notícia. Sempre lembrando que a paracoccidioidomicose, a histoplasmose e agora a coccidioidomicose, se tivessem um sistema de notificação compulsória nacional que funcionasse, certamente nós teríamos diagnóstico melhor, consequentemente tratamento melhor dos pacientes acometidos, né? Então, as formas clínicas da coccidioidomicose, uma das principais é a coccidioidomicose pulmonar primária, né? Ela acomete 40% dos pacientes infectados, apresentam manifestações respiratórias, né? Mas a maioria simula esse quadro gripal, febre, sudorese noturna, tosse, como acontece na histoplasmose, que acontece dor torácica. Na coccidioidomicose também, isso é um ponto importante. Também é importante lembrar que nesses casos, né? Podem haver doença respiratória aguda, entre 10 a 15 dias de exposição. E também, em ocasião do que a gente viu aqui, nessa forma esférica encontrada no pulmão, isso é um ponto importante, porque cada uma dessas estruturas, ela é liberada, e ela se desenvolve em outras estruturas que são muito patogênicas. Então, a quantidade de coccidioides SP necessária
para causar doença, né, a carga fúngica aqui necessária para causar uma doença um pouco mais grave, ela é menor do que nas outras doenças. Aqui, a capacidade patogênica do coccidioides é muito grande, então, seria necessário pouco coccidioides para causar uma doença grave. Então, isso é importante. Isso na fisiopatogenia da doença, né, embora a maioria dos pacientes tenham quadros mais leves, mas a carga fúngica interfere diretamente na intensidade da doença, né, então isso aqui é muito importante, tá. A forma, ainda falando da coccidioidomicose pulmonar primária, é uma forma geralmente que regride para cura, mais ou menos em torno de 30 a 60 dias, então essa forma é uma forma que a gente entra em contato com coccidioides. Por exemplo, foi caçar tatu, né? Caçou tatu ali, caçou bastante, né? E aí, depois de aproximadamente umas 2 ou 3 semanas, pode haver esse quadro que lembra um quadro viral, né, de via aérea, um quadro gripal com febre, sudorese, pode dar um pouquinho de dor torácica, tosse, pode ser tosse seca, né, mas em torno de mais ou menos dois meses, o paciente vai evoluir sem tratamento fúngico e evoluir com forma, com cura espontânea. Então, isso é importante, né, lembrar. Mas pacientes imunossuprimidos, principalmente diabéticos e outros imunossuprimidos, né, eles podem apresentar uma forma da coccidioidomicose pulmonar primária um pouco mais grave, né, com múltiplos infiltrados difusos, cavitações, que podem cursar com manifestações mais graves e evoluir para insuficiência respiratória. A outra capacidade da coccidioidomicose em forma clínica é causar uma doença mais progressiva, que é conhecida como coccidioidomicose pulmonar progressiva, que ela geralmente evolui de uma forma mais crônica a partir daquela primeira infecção, né, mas que ao invés de regredir nesses primeiros 2 meses, ela não regride nesses primeiros 2 meses, né, e aí é necessário tratamento. Como o paciente tem febre, sudorese noturna, queda do estado geral, perde peso, tem dor torácica, nesse caso, como passa de 2 meses, né, e por definição a tuberculose, desconfia de um paciente com suspeita de tuberculose depois de 3 semanas de tosse, né, então acaba que na maioria dos casos a gente pensa em coccidioidomicose pulmonar progressiva como diagnóstico diferencial da tuberculose por conta da história do sintomático respiratório, né, e a história do indivíduo. Então, nesses casos, a doença pode se apresentar como lesões nodulares cavitárias, doença pulmonar fibrocavitária, ou uma doença simulando muito a tuberculose com a tuberculose miliar. Aqui só lembrando como é parecido, né, então percebam como essa característica difusa, disseminada, lembra muito a tuberculose, embora a coccidioidomicose de nódulos, né, tuberculose demais cavitações, mas isso é bem parecido, mas aqui demonstrando várias cavitações que fazem diagnóstico diferencial com a tuberculose. E aqui o material de tecido pulmonar evidenciando coccidioides, né, SP sob a forma de esférula com ruptura em sua parede. Então, muito interessante porque, como eu falei, essas esférulas, elas se rompem e vão favorecer a patogenia da doença. A coccidioidomicose pode ser disseminada, né, uma forma pulmonar primária, a partir daquela infecção inicial, evoluindo com disseminação da lesão, principalmente para sistema nervoso central, sistema osteoarticular e pele, geralmente evolui de maneira aguda, atingindo vários órgãos e sistemas, sendo fatal quando não é diagnosticada e tratada a tempo. Em alguns casos, pode evoluir de forma incipiente, com períodos de remissão e recrudescência, mas é independente do tratamento fúngico. Mas é uma forma muito, muito importante, porque tem muitas localizações extrapulmonares, né, e essas localizações, elas chamam muito a atenção, e uma coisa positiva é que, como acomete muito a pele, fica muito visível, esses pacientes procuram rapidamente o tratamento. Então, isso é uma coisa importante e que favorece o diagnóstico mais precoce, né. No exame micológico direto, a gente vê essas esférulas, né, esférulas maduras, repletas de endosporos, então esses endosporos, eles se rompem e mantêm o padrão patogênico da doença, que é definitivo para o diagnóstico.
cultura, devido à virulência dos agentes e ao elevado risco de contaminação em laboratório, sabendo-se da possibilidade diagnóstica do Clostridioidomicose, os cultivos devem ser evitados. Então, geralmente, como é um fungo muito patogênico, né, especialmente por conta disso que eu comentei, né, então, as esférulas maduras, quando elas plenas desses endosporos que mantêm a patogenia da doença, quando isso é manipulado em qualquer laboratório, existe uma chance muito grande de se infectar as pessoas que manipulam, então isso deve ser feito apenas e tão somente em cabines de segurança biológica. Então a cultura para coccidioidomicose não é feita em qualquer lugar, cultura para coccidioides, né? Os agentes crescem bem em praticamente todos os meios empregados em cultura, e o crescimento do fungo ocorre entre 1 a 2 semanas, mas já é possível evidenciá-lo a partir do 5º dia. Pode ser feito o diagnóstico a partir de exame imunológico, né? Seja em precipitação em tubo, que vai evidenciar a presença de anticorpos, fixação em complemento, né? Que vai também evidenciar a presença de anticorpos mais tardios e que precisariam de titulações, ou imunodifusão, que é o teste mais empregado na rotina diagnóstica. Pode ser feito o teste cutâneo, que é um teste de hipersensibilidade tardia, né, altamente específico, quando positivo indica que a infecção foi recente ou passada, mas não garante a presença da manifestação clínica, como acontece na maioria das doenças fúngicas, né. Então, isso é só muito utilizado como avaliação de prevalência da micose em áreas endêmicas, não muito para diagnóstico, porque muita gente pode ter tido contato com coccidioides, mas não necessariamente estar doente, então a gente vai ter uma noção de como é a prevalência da micose na área endêmica. Se houver manifestação neurológica, o líquor, ele pode aparecer mais turvo, com uma pleocitose relativamente moderada, e hiperproteinorraquia, hipoglicorraquia e geralmente eosinofilia, presença de eosinófilos no líquor, né? O tratamento é feito principalmente com fluconazol ou itraconazol, né? Fluconazol, se tiver meningite, uma dose alta, uma dose em torno de 1.200 miligramas por dia, sempre dose maior, né? Porque uma das características dos antimicrobianos é que ele precisa chegar no lugar onde ele precisa tratar o agente. Então, individualizar o tratamento é fundamental e dar uma dose de acordo com o peso é necessário. Eu não posso tratar um paciente de 60 quilos igual a um paciente de 100 quilos, né? O itraconazol, que eventualmente pode ser utilizado também, mas aí ele não penetra no sistema nervoso central, então nesse caso não pode ter sinais de meningite. E a anfotericina, principalmente para as formas mais graves, pacientes com coccidioidomicose pulmonar crônica ou paciente com coccidioidomicose disseminada, necessitam de anfotericina B para diminuir a carga fúngica, considerando que eu falei que é um fungo bastante patogênico, e posteriormente nós daremos continuidade com os outros antifúngicos, né? O controle do tratamento, ele é necessário principalmente para pacientes com lesão disseminada, né? Os critérios para interromper o tratamento antifúngico devem ser baseados em melhora clínica e radiológica, cicatrização das lesões, negativação dos exames micológicos e negativação ou diminuição dos títulos sorológicos. Então, após a alta, os pacientes devem ser mantidos em controle ambulatorial com revisões entre 3, 6 meses e 12 meses. Então, no caso do seu Valdeir, se ele tivesse coccidioidomicose, ele estaria em outro lugar. Por exemplo, ele viria do semiárido, ele viria de um dos estados do Nordeste, né? Dificilmente, rarissimamente, ele teria 2 anos de doença, porque como eu falei, como história clínica, né, e como característica patogênica, o coccidioides, ele é mais patogênico, eu preciso de uma menor carga fúngica para causar infecção. Não necessariamente esse paciente tem que ser HIV, então não precisaria esperar que ele fosse que ele tivesse um CD4 baixo, mas uma quantidade menor de tempo seria necessária na história do seu Valdeir, né? E as principais características seriam principalmente de tosse, dispneia, tosse seca, dor torácica, febre, né? Esses sintomas, eles geralmente estariam presentes. Então, essas seriam as diferenças em relação à história do seu Valdeir. Como seria a história do seu Valdeir se ele tivesse criptococose? Então, quais seriam as características
que o seu Valdeir apresentaria, né? Então, existem duas diferenças de criptococose que são importantes. Existe a criptococose causada pelo Cryptococcus gatti, aqui tá errado, né, devia ser Cryptococcus e não Cryptococcose gatti, mas tudo bem. E o Cryptococcus, criptococose causada pelo Cryptococcus neoformans, né. A criptococcose causada pelo Cryptococcus gatti, ela é muito mais comum em pacientes imunocompetentes. E pelo neoformans é mais comum em pacientes imunodeprimidos. Então, como o seu Valdeir não tem uma imunodepressão tipo HIV, ou uma neoplasia, um câncer, não está em uso de quimioterápico, não é um paciente diabético, e não faz uso de, não tem doença reumatológica em uso de anti-TNF, então eu vou falar de criptococcose gatti, de criptococcose causada pelo criptococcus gatti com muito mais ênfase, né? Então, a criptococcose causada pelo Cryptococcus gatti, ela está diretamente relacionada com a presença desses excretas de aves também e a revolver madeiras de decomposição, derrubada de florestas, essas coisas, né? Então, a criptococcose, ela tem uma grande variedade de manifestações clínicas. O Cryptococcus gatti causa mais doença em imunocompetentes e o Cryptococcus neoformans causa mais doenças em imunossuprimidos. Aqui só mostrando a diferença, né, em amarelo as colônias de Cryptococcus neoformans e em azul as de Cryptococcus gatti. O Cryptococcus gatti, ele está mais relacionado com madeira, com esses ocos de árvores, de ser isolado a partir de madeira, de eucalipto, por exemplo, né, especialmente em pacientes imunocompetentes, mas é como eu falei, não apenas em madeira, mas pode estar presente também em excretas de aves. E o neoformans, principalmente mais em excretas de aves, né, como pombos, por exemplo. Então, é característico, inclusive é conhecido como a doença do pombo, mas não são apenas, isso é importante ficar claro, né? Então, o gatti está mais relacionado à madeira. E o Cryptococcus neoformans, ele causa doença mais em paciente imunocomprometido, então, nesses pacientes, eu vou esperar, por exemplo, que haja mais infecção pelo HIV, né? Os dois presentes no solo, né, fazem com que o paciente tenha contato direto através da inalação com os basidiósporos e ou leveduras dessecadas, né, que encontram condições necessárias para se desenvolver no hospedeiro, né, e aí fica, se diferencia em levedura encapsulada. Então, os fatores de risco para criptococcose, né, para infecção pelo criptococcus, são HIV, doenças reumatológicas, uso crônico de corticoide, pacientes que têm contagem de CD4 baixo, pacientes que fizeram transplante de órgão sólido, pacientes com doenças hepáticas, né, pacientes com doenças proliferativas, renais crônicos em uso de diálise, outras doenças como sarcoidose, enfim, né, diabetes mellitus descompensada, né, doenças, síndromes de hipereosinofílicas, existem vários fatores de risco. Podem acontecer principalmente em homens entre 30 e 60 anos, com esse contato com árvores, né, principalmente gatti, e excretas de animais, principalmente neoformas. Lembrando que o gatti não está associado com imunossupressão e o neoformas está associado com imunossupressão. É mais raro em crianças, né, embora eventualmente aconteça, especialmente em pacientes mais imunossuprimidos. A mortalidade é alta porque não raro acomete o sistema nervoso central e o diagnóstico não é um diagnóstico fácil, né, porque é um diagnóstico que muitas vezes demora muito para acontecer e podem haver sequelas neurológicas. Então, a inalação dessas leveduras, elas não encapsuladas, né, elas acontecem, causam uma resposta inflamatória local, dependendo da virulência e da imunidade celular do indivíduo. Várias citocinas podem ser deflagradas no sentido de elaborar uma resposta. A resposta humoral, ela é controversa, e eventualmente pode haver reativação de um foco quiescente prévio, né, e, consequentemente, em ocasião disso, podem haver as principais formas clínicas da doença, que são a pulmonar, a disseminada, né, e a cutânea primária, que eventualmente pode acontecer. O foco pulmonar,
Ele pode ser desde características mais assintomáticas, né? Tipo tosse, secreção, queda do estado geral, dispneia, e pode também evoluir com síndrome de angústia respiratória, né? Então, febre, tosse, expectoração, dor pleurítica. Percebam que desde histoplasmose a gente está falando em febre, tosse, expectoração, dor pleurítica, emagrecimento. Mas na paracoccidioidomicose, a dor pleurítica não é algo tão importante, a não ser que o acometimento seja muito grande ou que haja possibilidade de acometimento dos arcos costais, né? Mas a dor pleurítica, ela depende muito de como a doença aconteceu no indivíduo com paracoco, mas na histoplasma, na coccidioidomicose e na criptococose pode ser mais comum. A radiografia de tórax, muitas vezes, vê um nódulo solitário quando é um criptococoma, né? Ou podem ter consolidações, pneumonia e derrame pleural. Pode haver ainda, especialmente no paciente imunossuprimido, com infecção com outras doenças, como a tuberculose. Então, aqui percebam, né, que eventualmente pode cursar com uma reação inflamatória local e, consequentemente, dar dor pleurítica, muito importante. Aqui também percebam como não é simétrico, como é no paracoco, né? Como isso pode definir que provavelmente a gente tem que fazer diagnóstico diferencial com tuberculose, né? Se for um paciente imunossuprimido, ou se não for um paciente imunossuprimido, pensar em criptococose causada pelo Cryptococcus gatti, né? E, muito comumente, ela cursa, principalmente na criptococose disseminada, com acometimento do sistema nervoso central. Então, a meningite, ela é muito importante. Diferentemente, por exemplo, de outras doenças, a criptococose, ela causa síndrome de irritação meningorradicular. Então, a meningite é muito importante. Esse paciente, ele vai ter muita cefaleia, ele vai ter irritação de meningo radicular, então sinais semiológicos, Kernig, Brudzinski, que vão estar presentes, né? Então é muito importante essa característica. Ele pode ter a cefaleia muito intensa, com os vômitos característicos da síndrome meníngea, né? Pode ter sinais de hipertensão intracraniana, que são muito comuns, a febre pode ser muito mais intensa nesses casos, né? Então é muito importante, nesses casos a gente sempre tem que fazer diagnóstico diferencial para o indivíduo pela infecção pelo HIV, né? O início pode ser brusco ou insidioso, né? E os pacientes que tiverem indicação de punção licórica vão ter um líquor demonstrando hipercelularidade, a presença de linfomononuclear, células linfomononucleares mais predominantes, hiperproteinorraquia, e a glicose normal ou discretamente diminuída e uma pressão licórica muito, muito grande. Então, aqui só demonstrando as lesões, né, difusas do criptococcus, né, especialmente em pacientes imunossuprimidos. Presente na pele, podem haver essas lesões mais ulceradas, né, que podem demonstrar uma pápula, mas sempre tem um centro, que pode ser umbilicado, macio, ulcerado, especialmente em pacientes imunocomprometidos. E alguns outros órgãos em doenças disseminadas podem estar presentes. Próstata, olhos, coração, fígado, né? A criptococose, quando ela acontece de forma disseminada, ela é muito, muito, muito importante e pode evoluir de forma grave, né? E aqui as lesões mais difusas, periféricas, né? Que tem esse centro umbilicado, né? Bem características de criptococose com o centro umbilicado, lesões bem características dermatológicas. O diagnóstico é feito com exame direto, né? Então, tinta da China, principalmente é o que a gente faz, né? Culturas, né? Através de cultura micológica, sorologia eventualmente é feita e radiologia. Na prática do dia a dia, a principal forma de diagnóstico é através de exame micológico direto e cultura. Então, aqui a gente consegue observar, né, o criptococcus. Aqui. O tratamento é feito através de redução da pressão intracraniana com o tratamento antifúngico, que acontece principalmente em casos mais graves ou que cursam com acometimento do sistema nervoso central com fotericina B,
Depois de usar a anfotericina B, a gente geralmente lança mão de fluconazol ou voriconazol, na maioria dos casos, né? Por um tempo prolongado também. Então, aqui é só uma tabela de tratamento para pacientes HIV negativos e HIV positivos, né? O tratamento dura em torno de 6 a 12 meses, uma dose muito alta de fluconazol, ou, se começarmos com a anfotericina, dar seguimento com o fluconazol. E é isso o que temos para falar. Nenhum de nós é tão forte quanto todos nós juntos. Então, é importante lembrar que nenhum trabalho é feito de forma isolada. A cooperação é o que deve nortear as nossas práticas, né? A aula é uma aula que só é possível porque existe uma equipe, né? E essa equipe trabalha exaustivamente, seja no laboratório, seja no atendimento, recebendo os pacientes, seja na divulgação dos nossos trabalhos, seja atendendo os pacientes. Então, quero agradecer mais uma vez o convite para falar sobre micoses sistêmicas. Espero que, do ponto de vista acadêmico, né, a história clínica do seu Valdeir tenha ajudado para que a gente construa um conceito sobre paracoccidioidomicose, histoplasmose, coccidioidomicose e criptococose. Quero chamar a atenção para as micoses sistêmicas. A gente não pode deixar de lembrar dessas doenças negligenciadas, né? Existe esse grupo de doenças negligenciadas e eles precisam de um olhar muito carinhoso. E mais uma vez, muito obrigada pelo convite para esse evento incrível que vocês estão fazendo, né? É sempre importante lembrar que o quanto vocês são empreendedores, né, e o quanto vocês conseguem, dentro desse momento pandêmico tão difícil, retirar frutos tão incríveis como a realização de um projeto desse. Muito obrigada e parabéns a todos vocês. Muito obrigada, professora, por essa excelente aula e até uma próxima vez.